Hoje, nesse videozão aqui, vocês vão saber da nossa história, galera. É isso aí, vocês vão saber tudo desde o começo, como nós se conhecemos, que foi de um jeito, cara. Foi de um jeito que eu jamais imaginaria conhecer alguém e ficar tantos anos igual nós estamos. Vocês vão saber tudo nesse videozão aqui no canal ProLife 21, não é verdade? Isso aí, muito brava. Vamos que vamos, então, conhecer essa história inusitada. Foi no Tinder, foi em que nós se conhecemos? Foi na escola. Na escola, foi igreja, trabalho. Ixi, tem muita gente que fala muita coisa. Enfim, vamos começar aqui, então, a nossa história. E vamos lá, cara, porque tem muita coisa pra falar, mas eu vou resumir, ó. Vou fatiar pra caraca, vou cortar, porque tem muita coisa pra falar pra vocês, tá? Bom, vamos lá, cara. Foi em Tinder, foi em igreja, foi trabalho, foi onde? Foi Orkut, MSN, foi onde que a gente se conheceu? Nenhum desses. Nenhum desses, galera. Se conheceu. Até porque na época não tinha Tinder. Não tinha Tinder? Tinha algo parecido com Tinder. É, tinha Tinder, eu acho que não tinha, não. Não, mas vamos lá, qual ano que a gente se conheceu? É 2010. Ih, vai dar briga, ó, não sabe. 2011. Tem muito tempo. Cara, eu tenho um histórico da nossa primeira conversa, cara. Se eu não me engano, foi em 2011. Beleza, 2011. Show. Eu tinha quantos anos? 17, se eu não me engano. Ela tinha, tu tinha quantos? Ia fazer 14. Ela tava de 2, 3 meses pra fazer 14. Isso, galera. Então tava naquela transição ali. Eu tava com 17 anos. Não lembro se eu ia fazer 18. Provavelmente não, é porque eu já ia pra cadeia, né? Não. Já ia pra cadeia ali, já ia dar ruim pra mim. Tinha uns 15, né? Eu acho que eu tinha 16, não lembro, 16, 17, por não, aí. Não, amor, você tinha 15. Se 15? Eu tinha 13, eu ia fazer 14. Dois anos de diferença, é? É. Ah, então é por aí, gatinha. É, então por aí. Então, vamos lá, porque é muito tempo, cara. Vamos lá, então. O que acontece? É, galera, foi no bate-papo UOL. O deve UOL, ter muita cara. Gente que conhece o bate-papo. Porra, isso aí antigamente era relíquia, né, cara? Isso aí antigamente a galera, ó, curtia pra caraca, entrava pra arrumar amizade, entrava pra namorar, entrava pra... Fazia tudo lá. Fazia tudo, eu. Aquilo ali era uma... Cara, ele tinha tudo que é tipo de pessoa, irmão. Tinha tudo. Então, eu falei, cara, eu entrava ali, antigamente eu entrava com o meu notebookzinho ali, com o modelzinho que eu tinha lá na época, eu entrava pra dar uma zoada ali e tal. Não tinha muito, né? Pra... Não tinha muito o que fazer, cara. Uhum. Então, a gente entrava ali no MSN, né? MSN não, no... Bate-papo UOL, tá? A gente já tava no bate-papo UOL. Sim. Só que aí, nem porque, cara, arrumar mulher ali é difícil. Quem entrou naquela época sabe que arrumar mulher ali era difícil, cara. Entrava uma mulher no bate-papo, vinha a sala inteira. A sala inteira falava: oi, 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 vamos tecer, oi, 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 oi. Cara, era sinistro. Ela, a mulher, ela sabe, entrava na sala, os caras, pum, atacavam, irmão. Pum, atacava. Tudo tarado. Só que aí, galera, do nada, não sei, eu acho que eu falei contigo, né? Foi assim, eu entrei na sala de amizade. Foi na sala de amizade que a gente se conheceu, mas quem falou com quem? A minha intenção não era arrumar namorada, até porque eu era muito nova. Tinha 13 anos, ia fazer 14. Era muito novinha. Então eu tava ali mais pra zoar. Eu não sei a sua intenção, mas a minha era essa, galera. Eu estava ali pra zoar. Então, galera, aí a gente... Mas não lembro quem falou quem, acho que fui eu que falei contigo, né? Provavelmente fui eu que falei com ela, galera. Porque mulher falar com a minha é um pouco complicado. Então eu, né, que cheguei ali pra falar com ela. Na hora ali me encantou. Eu só sei que eu falei o seguinte. Tem MSN porque eu tinha um... Antes, o que você falou pra mim antes? Eu falei, oi, tudo bem? Alguma coisa do tipo, de onde você acho é? Que você falou seu nome. Só que, mas o que eu queria naquele momento era o MSN. Por quê? Minha internet era um modem 3G, aquela merda. Toda hora caía a internet. Eu falei, cara, se eu cair dessa sala. Até que minha internet era boa, porque era da minha prima. Então a minha era uma merda. Era boa, eu falei, se eu cair dessa sala, irmão, eu tô fudido pra achar ela de novo. Então eu falei, eu vou pegar logo. Vou pegar o MSN, puxei pra MSN. Aí já. Já fiquei tranquilo. Mano, essa é que mas eu puxei. Aí, quando eu te mandei meu MSN ali, tinha uma porrada de gente na sala, né? Porque não era uma sala exclusiva só pra mim e pra você. E ela não mandou naquele reservado que não, tinha antigamente. Pra geral. Liga, né? Então, eu não sabia mexer com a internet também na época direito. Tava começando a aprender. Então, quando eu joguei ali, todo mundo pegou meu MSN. Aí foi pra geral. Aí deve ter chegado mensagem pra caraca pra ela. Acho que era taradão lá. Eu aceitei o seu. Aí quando eu puxei pra MSN, caraca, mano, aí que tem o nosso primeiro histórico, né? MSN tinha aquela parada, né? De deixar o histórico lá gravado. Aí tem lá o histórico até hoje, se vocês quiserem eu mostro pra vocês também. Aí eu falei, oi, oi, só que tinha o seguinte, cara, eu não sabia como ela era, eu não sabia. Ela não tinha foto. Eu não tinha celular. E olha lá, não tinha ela ficou... Eu ia ganhar um celular. Pra falar a real, ela ficou...
Cara, uns 2 meses conversando comigo sem foto. Sim, não foi? Foi. Sem foto. Eu não sabia se era um cara lá taradão que conversando comigo. Não, então eu deixa não... eu contar. Cara, era um bagulho sinistro. É. Assim, depois, quando... que, depois que a gente foi mandando... Quando a gente começou a conversar por telefone... Sua voz era de homem de 40 anos. É, aí, não, grossona. Isso aí. Aparentava ter uns 30 e pouco, quase 40, por aí. Que a voz era muito grossa, não parecia ser de menino novo. Então eu ficava com o pé atrás, né? Conversava com ele, sempre me respeitou, mas eu ficava com medo do pé da voz. Só que, aí não, sabia. Mas aí, tipo assim, aí que a gente pegou o telefone um do outro, a gente começou a falar por telefone, porque até então eu não sabia se era homem, se era mulher, se era viado, se era gay, não sabia de nada. Aí a gente pegou o telefone, que era um telefone da amiga dela também. Sim. E aí a gente começou a conversar, eu falei, pô, pelo menos, né? É mulher. Eu já, até então não sabia como era. Porque não tinha essa parada de WhatsApp, mandava uma foto, já botava. Mano, era difícil naquela época ter esse baú de foto, essa paradinha aí. Então, cara, não sabia. Aí quando eu falei com ela, pô, cara, uma mulher, então já, né, já fiquei, né, aliviado e tal. Voz nova também, né? Então, pô, tava batendo ali com a descrição que ela tava me passando, né, galera? Tava batendo, tudo, né? Mas tava batendo alguma coisa. Porque ela falou, eu sou uma loira, né? Eu sou... Eu sou loira do olho verde. Mas eu sou loira. Tá, mas houve um exagero. O cara dele é verde. Mas teve um exagero. Mas ele deve imaginar o quê? Loirinha, tipo gringa, né? Cabelo, olho clarinho. Meu olho é verde, mas nem tanto. Né? Exagerou só um pouquinho, mas beleza. Você interpretou errado. Isso aí é de menos. Mas é que a gente ficou 1 ano, a gente ficou 2 anos conversando. Acho que a gente ficou 2 anos conversando no MSN, se conhecendo, falando por telefone. Cara. Na época que eu gastei mais crédito na minha vida. Foi melhor, né? Porque a gente conversava mais à vontade. É. Eu ligava pra você a hora que eu queria. É. Aí ficou mais tranquilo. Porque ela conversava no telefone da amiga dela, galera. Então, tinha horários pra eu falar com ela. Então era bem difícil de eu falar com ela. Mas foi pouco tempo que a gente ficou conversando pelo telefone. É, foi pouco tempo. Porque eu ia completar 14 e ia ganhar um celular. Eu ganhei o celular. Aí eu já sabia até o chip que eu ia colocar, que era claro. Era claro, nosso número era claro. E, cara, galera, foi a época que eu gastei mais crédito na minha vida, cara. E aquela época, crédito era caro. Era, cara, porque a gente tinha que ficar mandando, ganhando bônus, isso e aquilo. Pô, bônus, tu tem bônus? Caraca, não tem bônus, eu posso deixar que eu vou te ligar. Então eu ficava, mano, era um bagulho louco, cara. Aí a gente ficou 2 anos assim, Um bom tempo. É, se conhecendo, no telefone, conversando, isso e aquilo. Aí beleza, aí ficou 2 anos, a gente falou, pô, vamos se conhecer agora já é hora de a gente se encontrar, né? Só que aí eu tava com meu amigo conheceu a amiga dela também. Foi assim, eu te conheci. É. Aí, através de você, você tem o seu amigo. Aí, você apresentou seu amigo pra minha amiga, não foi isso? Isso aí, eu apresentei meu amigo Grace pra amiga dela, a Débora. Sim. E aí, que essa que emprestava o telefone pra ela, e eles se conheceram também, e pá, deu certo também. Hoje eles têm 2 filhos, tá? São casados. São casados, têm 2 filhos já. Sim. E estão felizes da vida. Só que o que acontece, galera? Gente, eu fui conhecer ela, eu fui lá pro bairro dela. E ela sabia que ia pra lá, né? O pessoal deve conhecer o bairro, né? Eu morava em Paciência. Paciência. Aí o primeiro dia... E você em Campo Grande. Isso aí. Não tô longe, não. Aí o dia que eu fui pra lá, você tava sabendo que eu ia pra lá, né? A gente marcou pra se encontrar lá embaixo, num negócio, tipo, em frente ao colégio. Sim. Aí a gente se encontrou lá pela primeira vez e não deu outra, galera. Ali a gente já aconteceu o primeiro beijo, né? A gente se beijou ali. Sim. E... Já aí... pediu pra namorar. Não, eu já pedi pra namorar com ela. Pô, porque tava 2 anos ali também, né, galera? Naquela. Aí chegou na hora também, quer namorar comigo? Aí falou o quê? Quero, aí a gente... Parar, não saía dali. Aí a gente... Pum, ali que começamos de fato, se conhecemos frente a frente, isso e aquilo. É, eu tinha visto foto dela, depois daquele tempo eu cheguei a ver foto dela, isso e aquilo. Aí deu certo pra caraca, galera. E aí, depois de um tempo, ela veio morar comigo também, tá? Depois de um tempinho passou, ela veio morar comigo. Sim. Quer dizer, cara, a gente saiu do bate-papo, bate-papo é uma coisa... Cara, é assim, é muito difícil você conhecer alguém ali. Eu não conheço. E dá certo, igual deu eu e você, a Débora e o Grace. E dá certo. E formar uma família, igual eles isso formaram. Aí, porque não foi só eu e ela. Foram 2 casais nesse trâmite aí, tá ligado? Sim. Então, eu conheci ela via bate-papo. E aí,
como a amiga dela tinha um telefone emprestado pra ela, eu falei, cara, a amiga dela é solteira, meu amigo é solteiro. E falei, por que não juntou os dois? Então juntou os dois, deu tudo certo. Ficou maneiro demais. E esse foi o jeito que a gente se conheceu, cara. No bate-papo UOL, galera. É isso aí. Cara, pro Life teve muita coisa. Cara, teve muita coisa. Daria um livro se eu ficar falando pra vocês aqui cada detalhe, cada noite, cada madrugada que a gente ia falando, conversando. Isso aí, cara, daria. Foi bem resumido, mas pra vocês entenderem. As pessoas têm curiosidade, né? Tem curiosidade. Não foi no Tinder, não foi. Lembro quando a gente entrou no trabalho. Aí o pessoal no trabalho ficou perguntando se a gente se conheceu lá no serviço. É, pô, se conheceram aqui no serviço. Na escola, a mesma coisa. Se conheceram na escola, vocês são irmãos? Aí eu falava na internet. Esse negócio de irmão, né? O pessoal sempre fala. Enfim, galera, essa foi a história. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça de amassar o like. Se vocês quiserem mais vídeos assim também, nós vamos trazer pra vocês, tá bom? Espero que tenha ficado clara aí essa história. Se vocês têm dúvidas de alguma coisa, deixa nos comentários que a gente vai responder vocês. Valeu? Vejo você no próximo vídeo aqui no canal Pro Life. Até a próxima. Valeu! Fui, é nóis!